fila para economizar. No dia da liberdade de impostos, os motoristas chegaram cedo para conseguir uma das 50 fichas em 27 postos de combustíveis de diferentes cidades do Rio Grande do Sul. Na bomba, o custo foi de R$ 2,50 pelo litro da gasolina comum, no limite de 20 litros por cliente. Não foi falta de combustível, mas o Diego precisou de ajuda para chegar ao posto. Estava empurrando, então não foi, não é para poupar gasolina? Não, a bateria que estragou. Como é que tu vê o preço, o custo do imposto no litro da gasolina que tu paga? Está muito caro, né? Paga mais caro o imposto que a gasolina em si. Na verdade, dependendo do estabelecimento, a proporção do imposto em relação ao combustível pode chegar mesmo a quase metade do custo. O Dia da Liberdade de Impostos tem o objetivo didático de mostrar ao consumidor o peso desta carga tributária no cotidiano, usando a gasolina como exemplo. E você vem aqui e abastece 20 litros a R$ 2,50 o litro, né? E quando você olha na bomba do lado, está lá R$ 4,80, alguns lugares do estado mais de R$ 5,00, né? Ele está deixando de consumir outras coisas, né? Outros produtos ou mais produtos. Né? Ele poderia botar mais gasolina e não consegue porque o imposto é elevadíssimo. Neste ano, praticamente dobrou o número de postos que aderiram à campanha aqui no estado. Todo esse movimento é bancado pelos postos. Não tem patrocínio nessa situação. Todos os postos participantes que estão arcando com esse custo. Ele já recolheu esse imposto quando comprou. O posto é o que apresenta a conta. Mas antes do posto, tem uma carga tributária enorme. Tem um custo Brasil enorme. E o posto está sendo penalizado, porque o posto é o único elo de ligação do consumidor com todo esse custo, né? Então nós temos na gasolina quase 50% de custo tributário, é muito alto. O Fernando é motorista de aplicativo e ficou surpreso ao saber que o brasileiro investe mais de 150 dias de trabalho no ano para o pagamento de impostos. Se o imposto ainda voltasse para a população no modo como teria que ser investido, tudo bem, a gente aceitaria, mas infelizmente o brasileiro tem que pagar o plano de saúde, o próprio questão de asfalto, nosso IPVA em cima do carro, o imposto gerado, não temos educação, infelizmente. Então não é aplicado da maneira como deveria ser. Pelo menos hoje tu vai rodar mais com R$ 50. Graças a Deus. O encontro entre nuvens acumuladas sobre o Rio Grande do Sul por ventos quentes do norte do país e uma frente fria de origem polar deve provocar chuvas de grande intensidade nesta quinta-feira, especialmente na metade norte do estado. O Instituto Nacional de Meteorologia alerta para precipitações de até 100 milímetros e risco de descargas elétricas, além de queda de granizo, alagamentos, transbordamento de rios e deslizamentos de encostas. A previsão é de tempo chuvoso na Serra e região metropolitana. Os termômetros devem variar entre 15 e 19 graus em Porto Alegre e 16 a 20 graus em Carazinho. Já em Rosário do Sul, a temperatura fica entre 15 e 20 graus. O câncer de boca pode não ser o mais conhecido, mas atingiu quase 15 mil brasileiros no ano passado. É para alertar sobre essa doença que foi instituída a campanha Maio Vermelho. Aqui em Porto Alegre, 10 consultórios foram montados no centro da cidade para a realização de exames e orientações. O pessoal às vezes se descuida. O povo precisa de uma coisa extra, chamar atenção, ver que precisa fazer, porque elas dão orientação. Eu não tenho nenhum problema assim, sabe, que tenha que ser encaminhado. Para mim está tudo legal, tudo ótimo. Quem apresentou algum tipo de lesão na boca foi encaminhado para as unidades de saúde de referência. Mas até quem não tem nenhum problema precisa saber quando procurar um especialista. É importante que os pacientes observem a boca e lesões que não cicatrizam em até 2 semanas, procurar um atendimento, né, odontológico, um cirurgião dentista para fazer esse exame. Porque a gente tem, na verdade, todas as outras lesões, elas acabam cicatrizando, feridas, né? Os traumas, herpes, aftas, elas acabam cicatrizando. Mas o que não cicatrizar, opa, tem uma coisinha, né, que a gente precisa, né? Uma lesão que a gente precisa investigar, fazer uma biópsia de repente. A ação destaca a importância do diagnóstico precoce.
Quando o paciente descobre cedo e é submetido ao tratamento adequado, a chance de cura chega a 80%. A maior parte, 50% dos casos já são diagnosticados no estágio 4. Então a gente não tem, são estágios que a gente às vezes não consegue muita, né, muita evolução e o paciente acaba infelizmente indo a óbito. Ingestão de bebida alcoólica, cigarro e exposição excessiva ao sol são alguns dos fatores de risco da doença. Então, quem tem esses hábitos deve ter atenção redobrada e estar com a consulta ao dentista em dia. Descobertas que mudam vidas. O Clederson é voluntário em uma pesquisa do Hospital de Clínicas de Porto Alegre. Ele sofreu um acidente há 5 anos. Com o impacto do cinto de segurança, teve uma lesão de plexo. Ele praticamente perdeu os movimentos da mão esquerda. Mas o que mais incomoda é a dor, que não passa. 24 horas por dia. Às vezes até acordo de noite com dor. O que mais atrapalha é a vontade, né, de fazer as coisas. Às vezes você está em um lugar, tem que estar se retorcendo de dor e o pessoal fica te olhando, tu fica sem jeito, tu acaba se sentindo mal, ruim, né? Os pesquisadores do Serviço de Tratamento da Dor desenvolveram uma espécie de touca que é totalmente personalizada para estimulação transcraniana de corrente contínua. Eletrodos são programados para produzir o tipo de estímulo na intensidade e região cerebral indicada para cada paciente. A gente aplica uma corrente elétrica e aproximadamente 50% do que se aplica, na verdade, no escalpo, chega até o cérebro. Dependendo da área do cérebro que a gente escolher, a gente pode ter respostas que são mais marcadas para o lado do controle da dor ou para o lado das emoções. Este tipo de equipamento já existe no mercado internacional a um custo médio de R$30 mil. A versão gaúcha promete baixo custo e inovação para a segurança do paciente, com bloqueios de tempo de uso e controles. A gente consegue fazer uma monitorização não só da dose, mas também saber exatamente se o paciente utilizou, a hora que ele utilizou. Ele só vai poder fazer mais tratamentos se ele voltar aqui e a gente reprogramar, porque é um jeito da gente poder fazer o controle do tratamento. Desde que eu comecei, ajudou uns 40%. Até dormindo, estou conseguindo melhor e durante o dia também já ajudou bastante. Atualmente estão em andamento aqui no Hospital de Clínicas mais de 1.500 pesquisas em diversas áreas. São 600 novos projetos a cada ano. Além dos médicos, que em geral também são professores da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, também fazem parte destes projetos bolsistas de iniciação científica, mestrado e doutorado. O contingenciamento de 30% das verbas das universidades federais pelo MEC ainda não refletiu em perdas para os bolsistas da UFRGS que atuam no hospital. Mas há anos, o grupo de pesquisa e pós-graduação tem se reinventado com os cortes em verbas públicas e em redução no número de editais de fomento. Não só em bolsas, mas em recursos de custeio, investimentos em equipamentos, em todas as áreas a gente vê, infelizmente, uma redução. Então, o que nós temos feito nos últimos anos é buscar alternativas, buscar outras fontes de fomento. A pesquisa de doutorado do Igor está em um momento crucial e ele tem buscado ajuda. O cientista estuda uma síndrome de câncer hereditário bastante comum no sul do Brasil. As descobertas dele e do grupo de genética e biologia molecular podem tanto ajudar no tratamento quanto na identificação precoce de possíveis casos em familiares de pessoas com vários tipos de tumores. A gente tem buscado bastante fontes de financiamento alternativos, tentar estabelecer colaboração com outros pesquisadores que, nesse momento, aqui dentro do Brasil ainda tenham recursos, ou pesquisadores do exterior que tenham interesse em colaborar nas nossas pesquisas. São estudos experimentais, pesquisas clínicas e para novos medicamentos, com o objetivo de trazer melhor assistência e saúde. Pacientes que precisam de tratamentos que não estão disponíveis no SUS, então através de projetos de pesquisa a gente consegue disponibilizar, ou ainda pacientes que têm doenças ainda hoje sem tratamento e que podem passar por tratamentos experimentais em projetos de pesquisa para tentar atingir alguma melhoria nos parâmetros da sua doença. Não tem evolução na medicina sem pesquisa.